todos muito bem-vindos a esta festa de lançamento do seu evento .net. É um prazer recebê-los nesta noite e compartilhar este momento tão especial com todos vocês. O portal seuevento.net é uma franquia que tem sua matriz na cidade de Londrina, no estado do Paraná, considerado o que mais cresce no país hoje. Nas regiões sul e sudeste do Brasil, é o mais relevante do segmento. Em Mato Grosso, o site seuevento.net chega para agregar valor de forma abrangente e criteriosa ao mercado de eventos nas cidades de Cuiabá e Várzea Grande.